Chegamos, você tá doido, velho. Tem uns lugares assim que a sensação não paga. Eu não entendi o que ele falou. Eu tava com a câmera desligada ali, né, gente? Na hora que a gente saiu, parece que na hora que a gente vem assim no meio da mata, de repente, stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. O trem limpa, velho, é louco demais. Você tá doido? Eu tive que voltar pra fazer a cena de novo, eu chegando assim, pra vocês terem essa mesma sensação. Eu tenho certeza que eu tô... Se eu não tiver já com 100 mil, eu já tô gravando essa série, porque nós é louco, velho. É uma comemoração de 100 mil inscritos que eu achei que não seria possível, galera. Mas graças a vocês, vocês veem que eu até já fiquei chateado. Já parei de pedir pra galera ficar me seguindo, porque era uma coisa que eu tava chateado, que eu achava que eu não ia conseguir chegar. E agora a gente tá aí. Se não tiver, já tá praticamente 100 mil inscritos. É, eu só quero agradecer de todo o meu... coração por tudo que vocês fazem por mim. Sem vocês, com certeza, eu não teria inspiração para estar aqui hoje. Então eu devo um pouco disso a todos vocês, ao carinho de cada um. Muito obrigado, muito obrigado mesmo. Coloquei a GoPro ali no chão, minha moto tá ali, Ivanzeira tá aqui comigo, e nós vamos filmar passando ali na beirada da represa da lagoa, né, pra gente ver quem é que vai passar mais louco, filho. Igual o Batman, você tá doido. Tem que tomar cuidado pra não cair, que esses tombos assim da aquaplanagem, velho, o pneu fica soltinho em cima da água, então é muito fácil de cair. Vamos embora passar de boa. E é isso aí, galera. Valeu mesmo de coração por cada um inscrito aí no canal. Quem não é, mas acompanha, muito obrigado também. Eu sei que tem muito mais gente que não é inscrito aí, que assiste o canal, que acompanha, que sempre coloca lá na busca WG21, Wellington Garcia, pra assistir a gente. Então, se você tá assistindo esse vídeo aí, pô, galera, se inscreve aí. Qualquer coisa, faz uma conta aí no Google. Precisa da conta pra se inscrever. Se inscreve, ativa o sininho. Vambora lá que nós vamos passar agora. Olha que lugar maravilhoso que a gente tá. Valeu. Under the palm trees in the California sun, sand underneath our feet, the morning's just begun. I don't remember how the night before. Just run, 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 run,
But it's gonna be you and me. From the look in your eyes, you need to get away. But I'll make you promise me that you will come back someday. So let's make the most of it. I remember what you said. Up in the Ferris wheel, we're kissing in the shades. Oh, I wish that you could stay. I don't care about the other one. I don't care about what you've done. Oh, I wish that you could stay. I don't know how it's gonna be, but it's gonna be. Também passando ali, dá enxaguada na moto, só de boa. O Ivanzeira tá lá, ó, só na labuta. Bora lá, amigo.